Olá pessoal, boa tarde. Aqui é o delegado Fonseca falando ao vivo da página. Estamos aqui olha aqui acompanhando os trabalhos da equipe da Tapa Buraco. Compartilhe esse link no grupo da família, no grupo do trabalho, no grupo da igreja. Estamos aqui acompanhando esses guerreiros incansáveis, tá pessoal? E a gente quer fazer um pedido especial, tá? A todos vocês que topam com essa equipe aqui, ó. Olha aí, eles estão trabalhando aqui, tá vendo? Tratem bem dessas pessoas, desses rapazes aí, viu gente? Quando estiverem na rua, estiverem trabalhando, respeite o limite de velocidade, tá? Passe por eles aqui com cuidado. E esses rapazes, eles merecem todo o nosso aplauso. Tá aqui o chefe da equipe de asfaltamento. Olha esse trecho aqui, a gente tá na Uruatapera. Tá cá, Fran. Vou mostrar aqui pra vocês. Tudo aqui já foi tapado, os buracos desde lá de cima eles estão vindo. Eles já vieram lá de cima, tá? E agora a gente vai terminar, que a limpeza urbana já passou. E agora, olha esse trecho como tava podre, né? Comprometido mesmo. Podre aqui. E a gente tá arrancando tudo, arrancando o asfalto podre. A equipe de limpeza já passou capinando. E agora a gente vai fazer um trabalho de estabilização e depois vai asfaltar, não é isso, Frank? Explica aí qual o trabalho que vai ser feito aqui. Positivo, meu querido. Boa tarde a todos. Nós vamos fazendo um trabalho aí de retirada da matéria morta, no caso, que não tem a estabilidade nem a compactação adequada para poder a gente para receber o recapeamento, o asfaltamento, na verdade, da operação Tapa Buraco. Então a nossa equipe vem fazendo todo o processo de limpeza aí da retirada completa do material saturado para entrar com o material novo, com a brita, com a mistura de brita, com pó de brita, para a gente poder chegar na compactação correta para fazer um trabalho com a durabilidade maior, com maior qualidade e que vai atender a população da melhor forma. Show de bola, mostrando mais uma vez aí, e a gente pede, ó, deem água, né, quem quiser aí passar, dar um suco, um refrigerante, uma água para esses rapazes, porque eles estão aí no sol, trabalhando no sol, na chuva, de manhã, de tarde, de noite, cuidando das nossas vias. Eles já vieram lá do aeroporto, certo? Até a usina de asfalto, tapando todos aqueles buracos, tá? Então eles estão jogando duro, vamos respeitar essa equipe aí que tá jogando duro. Até com o morador aqui, ó. E aí, meu filho? Estamos ao vivo aqui na página do delegado. Ele tava elogiando, não é isso, o trabalho que tá sendo feito muito aqui? Muito ótimo demais o trabalho do delegado Fonseca aí, ó. Ó, prefeito Fonseca, hein? Vai tornar-se reeleito de novo pela população, porque tá trabalhando direito. Não tá fazendo que nem os outros ladrão aí que passaram não, hein? Tá trabalhando direitinho o rapaz, hein? Parabéns para ele, ó. Vamos para cima. Então, tá bem na frente da sua casa o trecho aqui que eles estão trabalhando, né? Olha aí. Aqui foi só sofrimento aqui. Então era uma lama fétida mesmo, foi feita a limpeza. Estamos retirando, a gente vai fazer agora, jogar material, compactar e depois vai asfaltar esse trecho aqui. Tá bom, pessoal? Esse aí é o nosso compromisso com a sociedade. Então a população tá feliz, tá satisfeita. E a gente fica feliz, então a gente pede a todo mundo que colabore com essas equipes, tá? Esses rapazes aí estão jogando duro, o sol tá quente. E eles estão na rua, tapando buraco, arrumando tudo. Olá, meu amigo. Tudo bem? Estamos ao vivo aí na página. Olha aí, dê um alô para todo mundo. Alô aí, pessoal daqui do Penta. Prefeito incansável aí, fazendo trabalho de qualidade aí na nossa cidade. Tamo junto. Tamo junto. Todos os bairros. Bairro periférico, bairro principal. Aqui não tem dessa não, tá? Então hoje vai ter às 18 horas, lá na Praça Santo Antônio, uma mostra literária, tá? Vamos pra cima, filho. A gente tá convidando todos, às 18 horas, na Praça Santo Antônio, vai haver uma mostra literária. É hoje e amanhã, tá bom? Hoje e amanhã. Então são oito escritores oriximinaenses e vão estar, hoje são quatro e amanhã são quatro, apresentando seus trabalhos, suas obras, seus livros. Vai ter recital de poesia e vai ser muito legal. Hoje, a partir das 18 horas, lá na Praça Santo Antônio, toda a comunidade aí está convidada a comparecer.
tá bom? É isso aí, pessoal. Mais uma vez aí, mostrando aqui as ruas do bairro Penta, que é um bairro periférico. A gente está aqui jogando duro, limpando tudo e tapando buraco e resolvendo esses problemas estruturais aqui nas vias públicas, tá bom? Respeite os meninos aí que estão na rua jogando duro e cuidando aí do nosso assaltamento. Repetindo o convite hoje, às 18 horas, lá na Praça Santo Antônio, mostra literária, compareça, leve sua família, vai ser bem legal, tá bom? Tamo junto, olha aqui. Olha, tem um aqui, tá com a bandeira do 28 aqui, ó. E aí, garotão? Olha, acho que ele viu a live acontecendo, já puxou aqui a bandeira do 28. Olha aí, mostra a bandeira aí. Olha aí, que legal. Show de bola, olha aí a garotada. Tamo junto. E aí, tá gostando dos trabalhos aí, minha amiga? Tá ótimo. 100%. Tamo junto, vamos pra cima.